todo para dar uma ideia diferente, uma ideia nova, que é o Dia do Botox. E esse Dia do Botox, ele vai ser um dia onde a gente vai poder se reunir, fazer aplicação de Botox, conversar, fazer preenchimento para quem quiser fazer algum preenchimento. E o mais legal desse dia são valores diferenciados, tá? Então, assim, eu sou especialista, mestre, professora da Universidade de São Paulo, da USP, e trabalho com Botox há mais de 10 anos. Trabalhei muito na área funcional, na área de dor, e hoje, há uns 3, 4 anos pra cá, tô trabalhando na área de estética. Então, tô trazendo pra Pontão do Paraná essa novidade, e eu quero que vocês me apoiem nessa empreitada nova pela nossa cidade. Olá, mais um programa Elas começando, mais uma sexta-feira e mais uma convidada especial. E hoje nós trazemos no programa Elas a Daniele Couto. Daniele Couto é muito famosa pelo seu projeto da Rede Sorella. Ela é presidente da Rede Sorella, advogada, advoga aqui no litoral, Curitiba, região metropolitana. E ela vai contar um pouquinho da história dela para nós. E você que está assistindo esse vídeo, aproveite. Curta, comente, compartilhe, nos siga, deixe seu comentário e aproveita e se inscreva no nosso canal. Dani, a minha gratidão por você estar aqui, né? Por você disponibilizar o teu tempo. Eu acho que a Dani já fazia uns 4 meses que nós estávamos tentando agendar um momento, né, Dani? O teu agenda é bem complicado justamente porque você está nessa ida e vinda do litoral para Curitiba, para a região metropolitana, está muito envolvida com a Sorella, então isso acaba deixando a tua agenda bem apertadinha. Mas eu fico muito contente que deu certo de você estar aqui. Agradeço em nome do programa Elas, em nome da nossa equipe, da Band Litoral e principalmente em meu nome, a minha gratidão de ter você aqui com a gente. Muito obrigada. Dani, por favor, todo o programa Elas começa com Era Uma Vez e agora eu deixo a câmera para você e você conta o teu Era Uma Vez para nós. Bom, primeiramente eu gostaria de agradecê-la pela oportunidade de estar contigo hoje, de estar com vocês. Que é uma grande alegria a gente poder estar expondo um pouco mais sobre o nosso projeto social no litoral do estado do Paraná. Peço desculpa por não ter conseguido vir antes, mas creio que tudo na vida tem o seu propósito, né? E Deus sempre nos leva para melhor, para o melhor caminho, a melhor jornada. Então, Era Uma Vez. Meu nome é Daniele Couto, como já referenciado, sou advogada há 12 anos. Exerci com muita gratidão alguns cargos aqui no litoral, fui diretora jurídica, diretora-geral da Procuradoria de Pontal do Paraná, fui também diretora jurídica do SISLIPA, que é o consórcio que administra o SAMU no litoral do estado, trabalhei no Porto de Paranaguá e também na Prefeitura de Araucária. Sou formada em Direito, tenho duas especializações, uma em Direito Público pela Escola da Magistratura do Estado do Paraná e outra em Tutela dos Interesses Difusos e Coletivos pela Escola do Ministério Público do Estado de São Paulo. Olha só, a doutora Dani tem uma história muito bonita de vida, porque ela é uma jovem mulher, uma linda jovem mulher, que vem contar sua história e assim, já com tantas áreas de atuação e fazendo um trabalho muito bonito, um projeto social. Essa semana teve algumas novidades que ela vai estar contando para nós. Então, coisas boas que a gente gosta de trazer e divulgar aqui no programa Elas. Doutora, conta para nós em que momento da tua vida que você teve um insight, eu vou para a área do direito, como é que foi tudo isso? Já era de família ou não? Conta para nós. Eu sou a primeira advogada na minha família, sou filha de pedagogo e de piloto de avião, de comandante de avião. Comecei a fazer direito por acreditar em justiça e nos meus ideais, né? Fiz a faculdade no interior do estado de São Paulo. Depois de formada, trabalhei na parte de gestão pública, sempre acreditando que nós somos agentes transformadores, que nós somos movel de transformação.
sabemos, né, o quão por vezes é difícil que essa transformação ocorra, mas no meu coração sempre teve um despertar muito sólido no que se refere a pelo menos tentar, sabe? E foi isso que nos levou a pensar na Sorella, alinhar forças para que a Sorella surgisse. Que lindo! Eu gosto muito que quando você fala nessa questão do acreditar. Porque realmente, se você acredita em alguma coisa e você coloca energia para que isso aconteça, se mobiliza, as coisas acontecem e a prova é tudo o que está acontecendo com a Sorella até esse momento, né? Então é muito lindo. Independente de religião, né? A fé ela é muito maior do que isso, e quando a gente realmente acredita no poder do bem, as forças se abrem e o universo conspira para que as coisas ocorram. Então mentalizar, acreditar, sonhar faz parte de toda uma construção, é só o processo para que se concretize aquilo que a gente sonha. Olha só, Dani, que lindo. Doutora, conta para nós, durante o processo da tua vida, durante o teu processo de faculdade, enfim, de chegar até esse momento, com certeza muitas pessoas foram significativas. E se você quer agora fazer referência a essas pessoas? Sim, tive professores excelentes durante a minha jornada, professor Giovanni Ultramari, alguém que admiro muito, professor Facion, que não foi da minha formação acadêmica, mas uma pessoa que atua no Brasil no aspecto relativo ao autista, professor Cristiano Quintas, delegado hoje do Tigre aqui no Paraná. Fui agraciada por ter seres humanos espetaculares durante a minha jornada, que sem dúvida nos fazem crescer constantemente, né? Porque a vida elas são instantes, né? Esses instantes são muito rápidos e a gente poder ter oportunidade de tecer com o outro uma construção é de suma importância para o nosso próprio desenvolvimento. E aí lembrar dessas pessoas que fizeram parte do teu processo de construção como profissional é muito importante, porque eu vejo assim que quando a gente fala de pessoas, normalmente as pessoas fazem aquela referência um tanto quanto clichê, que é a família, que é a base, né? Que a referência a Deus, tudo. E isso não deixa de ser importante, evidentemente, mas quando a gente consegue lembrar de profissionais que ajudam a construir a nossa história, o quanto que isso é gratificante para quem está em processo e para esses profissionais que nos auxiliaram, né? O quanto que isso é gostoso. Então, profissionais que nos inspiram, né? A um trilhar contínuo, a que haja uma continuidade daquilo que foi, daquela sementinha que foi plantada ali nos primórdios, né? Agradecer a Deus é constante, porque de fato é só por Deus que nós conseguimos tudo na vida, né? Tudo. E são os planos de Deus, não são os nossos. Eu costumo traçar um paralelo até no que se refere à Sorella. Deus tem aberto portas inimagináveis. E eu só tenho a agradecer a Deus, agradecer meus pais que me oportunizaram poder ter um crescimento intelectual e hoje estar compartilhando um pouco daquilo que a gente estudou na faculdade para outras pessoas que por vezes não podem ter acesso a seus direitos básicos. Então, assim, a gratidão pela minha família é algo, né, estampado, que meu Deus, é só agradecer mesmo. E você, a tua família, vocês são paulistas, Danis? Não, nós nascemos em... Eu nasci em Belém e muito novinha eu vim morar em Curitiba. E o meu pai é piloto de avião, como eu te disse. Ele foi transferido para São Paulo e a minha mãe optou pelo Paraná. E daí nós ficamos entre os dois estados, na verdade entre o país, né? Porque passeando, viajando e depois que cresci, meu pai teve uma carreira internacional, a minha mãe também optou por residir fora do Brasil. E daí as pontes se estenderam um pouco mais, assim, que nos deu a oportunidade de estar conhecendo outras culturas fora. Isso é muito bom, porque isso acrescenta muito na tua carreira hoje, com certeza, né, Dani? Sim, é incalculável aquilo que eu pude observar pelo mundo, sabe? E por vezes, quando a gente trabalha no sistema público, a gente evidencia o quanto o sistema é engessado. E hoje até já comentei isso numa outra oportunidade. A gente vislumbra que fora do Brasil, em alguns países desenvolvidos, ditos desenvolvidos,
a mulher tem muito mais empoderamento, né? A voz da mulher realmente é ouvida, essa cultura machista já tá bem de lado e você pode ser livre para fazer o que você quiser, você pode ser dona do seu corpo, você pode ser dona do seu tempo, pode sair da sua casa na hora que você quiser sem ter medo, sabe? E quando eu vi aquilo, eu te confesso que me chocou um pouco. Porque eu analisei assim, o quão eu estava sendo agraciada por Deus de poder tá enxergando aquilo, mas como também que muitas amigas minhas não podiam ver e vivenciar. E essa quebra de barreiras culturais é algo muito importante para o nosso próprio aprimoramento intelectual, né? Então a Sorella, ela também nasce disso, de ter ido lá fora, voltado algumas vezes, né, morado na República Tcheca, depois morado no Canadá, e você fica assim, sabe, inicialmente em estado de choque, perplexa, e quando eu volto para o Brasil, foi um ponto muito decisivo, porque eu, bom, como te falei ainda há pouco, acredito muito em Deus e sou muito grata a Deus pelas oportunidades que Ele me deu. Mas sei que hoje são mais de 19 milhões de brasileiros abaixo da linha da pobreza. São 19 milhões de brasileiros que não têm acesso à comida, quiçá os seus direitos básicos, né? E esse acesso à justiça, esse acesso aos seus conhecimentos, aos seus direitos fundamentais, é algo que deveria ser basilar, ensinado em escolas. E a gente veio com essa proposta de poder estar falando sobre direitos, de acessibilidade, direitos, de políticas públicas para a mulher. A gente sabe que quando a gente fala da mulher, a gente alcança o filho, que por vezes ali está numa situação de coação, de cárcere. E são pessoas, são seres humanos que não têm voz, que não têm rostos. Porque muitas vezes não sabem nem o que é violência. Uhum. Né? Então, realmente, retomando um pouco, foi uma análise de construção mesmo, de observar lá, olhar aqui e falar, não, vamos agir, vamos ver o que... E o que eu posso trazer de positivo de tudo isso para cá, né? Eu acho que é isso que é o mais relevante, você ter essa oportunidade, né, de ter vivenciado outras realidades, outras culturas e conseguir hoje estar trazendo, né, muitas coisas para estar tentando fazer aquele caminho das formiguinhas que a gente fala, né? É plantar aqui a sementinha da mudança, do processo de, né, de mudança, e a gente vai conseguir. É nessa união que a gente consegue. Sim. Dani, eu peço agora a tua licença para a gente ir para o nosso intervalo, tá? Agradecer nesse momento a você que nos acompanha e aos nossos apoiadores do programa Elas. Voltamos com a nossa conversa aqui com a doutora Daniele e ela contando para nós um pouquinho da sua história, um pouquinho dessa trajetória dela de mulher, de jurista, né, de uma pessoa que está envolvida com a comunidade e hoje presidente da Sorella. Dani, eu quero que você conte para nós o que faz a Sorella, né? Nós sabemos aqui no litoral, mas tenho certeza que muitas pessoas estão curiosas em saber qual é o teu posicionamento hoje, qual é a tua atuação como mulher na Sorella, né? E quais são os serviços, o que a gente tem hoje no projeto. Conta para nós um pouquinho de tudo isso. Tá. A Sorella é a rede de apoio à mulher vítima de violência doméstica do litoral do estado do Paraná. Foi fundada em 2019 aqui em Pontal do Paraná, com o apoio do Poder Legislativo, Executivo, bem como do Poder Judiciário. Em 2019, com então o prefeito, o senhor Casquinha, nos cedeu um espaço, teve ali uma transição logo após com o prefeito Binho.
Você deu um espaço em frente ao Fórum de Pontal do Paraná, sendo esse espaço mantido pela atual gestão, o qual agradecemos desde já. Bom, veio a pandemia, a proposta inicial da Sorella é o apoio jurídico e psicológico para a mulher vítima de violência doméstica. Então, hoje, se temos uma mulher em estado de necessidade, há a possibilidade de que a mesma entre no, nas páginas sociais da rede Sorella solicitando um apoio. E nós fazemos a interface com um dos voluntários, com das voluntárias, né, que estão à frente desse trabalho, e agendando o atendimento tanto psicológico quanto jurídico. Essa foi a primeira linha de trabalho da Sorella. Adveio a pandemia, acarretada pelo Covid, né, os atendimentos passaram a ser online e a sede administrativa em frente ao Fórum de Pontal do Paraná. Também recentemente mudamos o nosso estatuto a fim de contemplar a criança também no rol desse objeto, né, de cuidado dessa nossa rede de apoio, sendo que estamos trabalhando agora com uma nova demanda, que é o Sorella Kids, o qual visa apoio a crianças autistas no nosso litoral. Olha, e o Sorella Kids começou quando? Sorella Kids começou há mais ou menos uns 4 meses, com apoio a algumas associações do litoral do estado na sua formação, né? O que é de muita importância, porque alavancar seres que se reúnam com o mesmo propósito e que busquem lutar pelos seus direitos é fundamental, né? Acessibilidade, conhecimento, até para que haja realmente uma luta sobre efetividade. Sim, e eu acho que há pouco tempo a gente fala sobre a necessidade de apoio à pessoa com autismo, né? Porque ainda era uma doença que não era, não, mas um autista ele caminha normalmente, ele fisicamente é o dito normal, né? Então a gente fala com propriedade, tem na família, né? Então a gente sabe como é que funciona e o quanto que esse acesso é difícil e o quanto que é importante ter pessoas como você. E como toda a equipe que faz parte, né, da Sorella e que pode trazer tudo isso para nós, né, e para a comunidade. Sim, é importante realmente fazer esse registro, né? Sorella em italiano significa irmã e irmandade. E o que se vislumbra é que nós possamos contemplar esse sentimento de amor ao próximo e de cooperatividade, né? Hoje eu realmente tenho, nós temos uma equipe fantástica de pessoas que estão na nossa direção, no nosso conselho fiscal. Todos voluntários, todas mulheres, né, que trabalham, que mesmo assim se doam para que um pouco do seu dia ali, do seu final de semana, em prol do outro. Então, deixar meu registro aqui a cada uma das meninas, dizer que nesses 2 anos, tê-las ao meu lado na construção dos meus sonhos, que são nossos sonhos, são de suma importância para tudo, porque sem vocês essa história não teria ocorrido. Agradecê-las por acreditar e retomando, né, ali no início da nossa fala, porque o acreditar ele é a premissa maior para qualquer execução de vida. E hoje vocês são famílias. Me sinto muito feliz de estar aqui contigo hoje. Hoje a Sorella hoje inaugura a nova filial em Matinhos, cuja sede se encontra na Provopar. Abrimos hoje com poder, com ajuda, com auxílio, desculpa, auxílio do poder executivo local, com a Provopar, com o poder legislativo. Tivemos uma solenidade com a presença da deputada Cristina Silvestre, nossa procuradora da Mulher do Estado do Paraná, nossas colegas também do coletivo Roda d'Água, do Conselho da Mulher. Então foi uma cerimônia muito linda. Hoje inicia-se uma nova etapa também dos nossos sonhos, né? E a Sorella cresce a cada dia, porque esse senso de fortificar um ao outro, eu acredito que a cada dia esteja se expandindo mais entre nós. Ai, que lindo. Dani, e o fato de você, né, nessa semana, data de hoje, ter mais um ponto de atendimento para a nossa comunidade, para o nosso litoral, isso é prova de que já deu certo,
né? Que são 2 anos, 2 anos e pouquinho de luta, de união, né? De pessoas. Eu acho muito bonito isso que você faz, fazer referência a esses voluntários que doam o seu tempo para que as coisas aconteçam em prol do próximo, ou daquele que tem menos acesso, ou daquele que tem mais dificuldade em ter acesso a algumas situações, né? E, Dani, como é que as pessoas fazem, indo para agora, para as nossas considerações finais, para ter acesso aos serviços da Rede Sorella em Pontal do Paraná, ou em Matinhos, ou de outros municípios que possam ter o atendimento? Tá. Nós alinhamos duas espécies de fluxo hoje, tendo em vista que são duas cidades, né, que pese sejam limítrofes, são cidades que têm suas particularidades. Então, via de regra, se uma mulher precisa de atendimento, entre-se nas redes sociais, o que hoje é muito comum e fácil, né? Uhum. Acessa @RedeSorella com 2 L's, tanto no Instagram quanto no Facebook, solicitando o atendimento. Nós fazemos a interface com a agenda de uma das voluntárias e prossegue-se o atendimento. Em Matinhos, nós temos também a Casa da Mulher Matinhense, e quando há necessidade, pode-se entrar em contato com a Darla, com a Darlene, ou Darla, né? Que é a nossa, que é a responsável pela Casa da Mulher Matinhense. Ela faz o fluxo, a triagem. Hoje os atendimentos ainda estão em caráter híbrido, mas com a abertura também da filial Matinhos, os atendimentos também passarão a ser presenciais. Então o fluxo pode vir através da Darlene ou pela rede social. Ou pela rede social. E no caso da Sorella Kids, é o mesmo fluxo? A Sorella Kids, hoje nós estamos fazendo o levantamento de quantitativo de autistas, uhum, nas cidades, aqui em Pontal do Paraná. E nós estamos iniciando um projeto com as duas lideranças, na verdade já estamos executando um projeto com as duas lideranças, que vislumbra fazer a questão da documentação das associações, sabe? Montando as associações para que as famílias de autistas possam ter elas mesmas o protagonismo de fazer o diferencial no meio social. Ah, entendi. Então, ainda se de repente nós temos alguma pessoa que está nos acompanhando que é familiar de um autista ou conhece, a gente pode estar unindo força junto com a Sorella para fazer toda essa mobilização. Sim, esse projeto do Sorella Kids é embrionário, é algo que vem tocando todos os nossos corações, todos os nossos voluntários. Assim, realmente a ideia, né? Hoje nós temos uma agenda, te confesso, Rô, assim, no limite para as mulheres, né? Mas a ideia é que a gente possa estar trabalhando e ofertando também atendimento para as famílias autistas. A gente não ainda conseguiu articular isso, como é que vai ser, uhum, sabe? Se vai ser por intermédio de apoio, enfim. Mas que tá na fase de estruturação. Tá na fase de estruturação, uhum, justamente. Por enquanto, a gente está adequando a documentação das entidades e protocolando nos órgãos responsáveis. Ah, entendi. Mas isso é muito relevante que a gente já tenha essa informação, que a gente já possa estar divulgando, né, Dani? Porque assim a gente pode também ver as formas de contribuir, né? O programa Elas gosta de divulgar essas coisas, coisas do bem e que fazem a diferença na vida da comunidade, na vida das pessoas, na vida das famílias. Não só das mulheres, como a gente, sim, fala, né? Mas de todas as famílias que a gente consegue entrar na casa de todo mundo através aqui do YouTube, através do Face, do Instagram. Então, essa é a ideia do programa Elas. Dani, indo agora para nossas considerações finais, eu gostaria que você deixasse os teus contatos, os contatos da Rede Sorella, como é que as pessoas fazem, né, para conversar com vocês, o Insta, enfim, os contatos de vocês. Tá, os nossos contatos das redes sociais é @RedeSorella com 2 L's, tanto no Instagram quanto no Facebook. E o meu Instagram é Danielle com 2 L's, _Couto_advogado. Uhum, ótimo. Dani, todo o programa Elas termina com uma dica de ouro, né? A gente sempre pede para as nossas convidadas deixarem uma dica de ouro para as pessoas que nos acompanham, e não vai ser diferente com a doutora Danielle Couto. Uhum. Então, por favor, deixe a sua dica de ouro para todo mundo que nos acompanha. Bom, a minha dica de ouro até foi bem interessante, porque é algo que foi construído aqui durante o programa. É acreditar realmente. A gente sabe o quanto que é difícil, né, ser brasileiro, o quanto que as demandas são inúmeras e existenciais, mas acreditando já é o primeiro passo para que a gente consiga transformar
E nunca se esquecer de sonhar, né? Porque por vezes a vida ela é tão dura conosco que os sonhos eles acabam sendo interpelidos, mas é só eles que justificam a existência humana. E sonhar todos os dias que o mundo pode ser melhor, em que pese possa parecer utópico, faz com que a vida seja mais leve, sabe? E então eu agradeço de antemão a todos os seus ouvintes, agradeço ao programa, elas, a Band Litoral, aos amigos de Pontal, aos amigos de Matinhos, a grande família que vem se construindo dia após dia. E a Deus, né? Que Deus esteja à frente de todos os nossos planos, conduzindo da melhor forma, tudo aquilo que a gente almeja. Amém, Dani. Amém. A nossa gratidão, a gratidão do programa Elas, a gratidão da Rossane, da Band, da nossa equipe. A gratidão por você estar aqui e por você ser quem você é. Essa jovem mulher, doutora, advogada, que hoje faz a diferença na vida de muitas famílias. Então, a minha gratidão por isso e os meus parabéns por isso, por você estar fazendo a diferença na nossa comunidade. Muito obrigada de coração. Obrigada, Rô. Obrigada por esse momento e tenha um lindo final de ano, tá bom? Tudo de Amém. bom para você. A todos nós. Obrigada. A gratidão a você que nos acompanha e por favor, não esqueça, curta, comente, compartilhe, deixe o seu recadinho para nós, ative as notificações aí no nosso canal. Até lá.